Ok, tava nem ligado, né, o microfone? Pois é. Então, vamos ver aqui nesta nova modalidade de aula que a gente está implementando se a coisa funciona. Muito estranho, muito estranho. Mas vamos lá. Galera, nós vamos encerrar agora o romantismo, né? Nós falamos das características gerais e do contexto histórico na aula 1. Falamos do contexto do romantismo no Brasil e da primeira geração do romantismo na aula 2. Falamos na aula 3 da segunda geração do romantismo. E agora vamos encerrar esse bloco de poesia romântica com a terceira geração do romantismo. Então, nós falamos sobre o Gonçalves Dias, nós falamos sobre o Álvares de Azevedo, nós vamos falar agora, obviamente, sobre o Castro Alves. Lembra que quando eu coloquei aquela tabelinha com as gerações e expliquei que enquanto na prosa romântica nós tínhamos vertentes e na poesia nós tínhamos gerações, eu especifiquei os temas trabalhados por cada geração. E a gente viu que cada geração tinha um tema específico. E tinha temas comuns ao romantismo. Então, a primeira geração tinha como tema mais particular o nacionalismo, né? O combo nacionalismo. E aí, nesse combo nacionalismo, entrava o sentimento de exílio, entrava a idealização do índio, entrava a idealização da natureza. A segunda geração tinha como combo específico o mal do século. Neste combo mal do século entrava o pessimismo, a melancolia, o tédio, o escapismo, a morbidez, né? O flerte com a morte. E o tema específico da terceira geração é a escravidão. É a denúncia do crime que é ou foi a escravidão e a causa abolicionista. Além disso, todas as gerações trabalharam o tema do amor e da mulher. A primeira geração, Gonçalves Dias, do amor impossível. A segunda geração, Álvares de Azevedo, o medo de amar. A terceira geração, o Castro Alves, nós vamos ver o amor erótico. Então, agora nós vamos falar sobre a terceira geração. E não dá para falar da terceira geração sem falar de escravidão. Vocês estão aí. Ao longo dessa aula, a gente vai passar por alguns quadros, algumas obras pintadas por dois artistas estrangeiros, o Rugendas e o Debré. Eles vieram ao Brasil depois da vinda da corte portuguesa. Em 1816, veio ao Brasil a tal Missão Artística Francesa. Um grupo de artistas franceses, fugindo das guerras napoleônicas, veio ao Brasil convidada pelo imperador português, que trouxe a sua corte para cá. Então, o propósito dele era implementar uma escola de belas artes aqui no Brasil. Esses artistas vieram, o Debré veio junto, pouco depois, 1822, se não me falha a memória, veio o Rugendas. E esses artistas pintaram a vida do Brasil colonial. Eles pintaram a corte, eles pintaram os principais personagens da corte, os hábitos sociais da corte, mas também se lançaram por algumas cidades brasileiras, ali, né, do eixo Rio-São Paulo, enveredaram pelo interior, pelas florestas, e captaram, né, vários cenários diferentes do Brasil colonial. E uma das coisas que mais chamou a atenção, tanto do Debré quanto do Rugendas, foi a escravidão. A Europa já tinha se libertado da escravidão, esses artistas não conviveram com a escravidão e, quando chegaram aqui, ficaram chocados com as cenas de violência, de brutalidade em relação aos escravos. E muitos dos quadros que eles pintaram dão conta do cotidiano dos negros escravizados no Brasil. Tanto eles vão mostrar as práticas sociais e de trabalho dos escravos no campo e na cidade,
como eles vão mostrar as violências a que os escravos eram submetidos aqui no Brasil. Então, nós temos muitos quadros desses dois artistas destacando esse cenário de brutalidade, né, dessa violência praticada contra os escravos. Nós temos aí um açoite público, o negro no tronco. Eu não sei se vocês assistiram aquele filme 12 Anos de Escravidão. E no 12 Anos de Escravidão, talvez pela primeira vez, o tema da escravidão foi tratado de maneira muito contundente nos Estados Unidos. Os Estados Unidos, eles têm o costume de chafurdar nas próprias merdas, vamos dizer assim, né? De tocar as próprias feridas. Então, é comum que os artistas americanos se voltem para o passado do país e façam releituras críticas daquelas épocas. Então, nós temos muitos filmes que falam sobre a Guerra Civil, nós temos muitos filmes que falam sobre a participação americana na Segunda Guerra Mundial, nós temos muitos filmes que falam sobre o desastre que foi a Guerra do Vietnã. Então, é comum, sobretudo no cinema, que o passado americano seja analisado, investigado, interpretado criticamente em filmes. Mas a escravidão, parece que as pessoas tinham algum pejo, algum medo de tocar naquele assunto. E poucos filmes trabalhavam a escravidão. E quando trabalhavam, faziam de maneira sutil, de maneira eufemística. O 12 Anos de Escravidão escancarou tudo. Há cenas de violências muito tocantes, chocantes no filme. Tem uma cena de estupro muito pesada. Tem uma cena de açoite muito pesada. É que incomoda, você fica assim mal de assistir. E aí, a gente vê no filme o senhor obrigando um escravo a açoitar outro. Porque aí ele realizava uma violência dupla. Ele praticava a violência física contra a escrava que estava sendo açoitada e praticava uma violência psicológica e emocional contra o escravo, que era obrigado a açoitar um irmão seu. Né? E é o que a gente vê aí nessa obra, né, de açoite público, um escravo açoitando outro. Próxima tela. Olha lá, terceira geração. Então, vamos para o textinho introdutório da terceira geração do romantismo. A terceira geração da poesia romântica brasileira foi influenciada pela visão social do francês Victor Hugo, o autor dos Miseráveis, e adotou a linguagem exaltada e um discurso libertário. Essa linguagem é um aspecto particular da poesia da terceira geração. Quando a gente, na verdade, vários termos podem aparecer aí. Uma linguagem exaltada, uma retórica inflamada, a palavra está bem aqui, está me fugindo. Enfim, a linguagem dos condoreiros é uma linguagem muito emocionada. É uma linguagem que abusa de recursos expressivos que demonstram um envolvimento emocional do eu lírico ou da voz que fala no texto, mesmo quando o eu não se manifesta. Então, é uma linguagem exaltada, é uma linguagem inflamada, é uma linguagem extremamente emocionada, carregando, muitas vezes, um tom de indignação, de revolta, certo? Essa poesia era uma poesia feita para ser lida a plenos pulmões e, normalmente, para auditórios numerosos. Era uma poesia feita para ser lida nas praças públicas, para ser lida nos teatros, para ser lida nas universidades. Claro, eu estou falando da poesia abolicionista. A poesia amorosa, ela tinha também um tom exaltado, porque o tom exaltado é típico do romantismo, mas num teor diferente. Então, esse tom inflamado, esse tom exaltado, era próprio da poesia abolicionista. Porque o objetivo do poeta era emocionar o ouvinte ou leitor e, de certa forma,
ainda que de maneira indireta, convencê-lo a se engajar na campanha abolicionista. Professor, se o objetivo do texto é convencer o leitor barra ouvinte a se engajar na campanha abolicionista, eu posso dizer, então, que há a função da linguagem conativa? Não. Para ter função da linguagem conativa, você tem que perceber que o foco é o receptor e que explicitamente há estratégias de convencimento. Na prática, a gente falou disso quando falou de funções da linguagem, todo texto, toda linguagem tem um teor argumentativo. Então, eu posso enxergar que o objetivo segundo do texto era fazer o leitor, por empatia, se engajar na campanha abolicionista. Mas o foco não estava no receptor. Estava, normalmente, na escravidão, no sofrimento dos escravos. Enfim, não havia no texto, normalmente, verbo no imperativo, vocativo se referindo ao leitor, chamamento ao leitor. Certo? Então, não há uma sequência injuntiva orientando o comportamento do leitor a respeito do tema. Mas a gente sabe que o objetivo da poesia abolicionista era emocionando, olha aí, show de bola, emocionando o leitor, barra ouvinte, fazê-lo por empatia, por um exercício de alteridade, se engajar na campanha abolicionista. Então, o termo condoreiro vem de condor, ave que habita a cordilheira dos Andes. O condor, por conseguir alcançar grandes altitudes, representa o alto voo que a palavra pode alcançar em defesa da liberdade e contra as injustiças sociais. Castro Alves, Sousa Andrade e Tobias Barreto são seus melhores representantes no Brasil. O Tobias Barreto é só citado. O Sousa Andrade também normalmente é só citado. É difícil você encontrar questões do Sousa Andrade, porque os vestibulares não costumam cobrá-lo. Na verdade, ele passou muito tempo esquecido, ignorado pela crítica literária brasileira. Então, quando a gente fala de terceira geração, é Castro Alves. Vamos lá. Olha aí o primeiro texto que a gente tem para ler do condoreiro Castro Alves. América. A tépida sombra das matas gigantes da América ardente dos pampas do sul, ao canto dos ventos nas palmas brilhantes, a luz transparente de um céu todo azul. A filha das matas, cabocla morena, se inclina indolente, sonhando talvez. A fronte nos Andes reclina serena, e o Atlântico humilde se estende a seus pés. Ó pátria, desperta! Não curves a fronte que enxuga-te os prantos, o sol do Equador. Não miras na fimbra do vasto horizonte a luz de alvorada de um dia melhor? Já falta bem pouco. Sacode a cadeia que chamam riquezas, que nódoas te são. Não manches a folha da tua epopeia no sangue do escravo, no imundo balcão. Sê pobre, que importa? Sê livre, é gigante, bem como os condores dos píncaros teus. Arranca este peso das costas do Atlante, levanta o madeiro dos ombros de Deus. Não sei vocês, mas eu fico arrepiado. Por que a América aí? Vê que aí ele estende esse convite à libertação dos escravos para todo o continente. A gente sabe que o nacionalismo é uma característica do romantismo. Eu enfatizei isso na aula passada. Apesar do nacionalismo ser próprio da primeira geração, autores da segunda e da terceira geração também eram nacionalistas. Eles só não ficaram se debatendo sobre esse tema com a frequência com que os primeiros românticos fizeram. E, claro, um autor da segunda geração vai trabalhar o tema do romantismo numa perspectiva diferente do da primeira. O autor da terceira geração vai trabalhar o tema do nacionalismo numa perspectiva diferente do da primeira. Então, todos eles são nacionalistas. E, muitas vezes, esse nacionalismo se estende para um americanismo. Se você lembrar Iracema, a obra do José de Alencar, é um anagrama para a América. E lá no Iracema, o que o José de Alencar cria é um mito americano. É um mito cearense, é um mito brasileiro, é um mito americano. O amor
de Iracema e Martim dá como fruto o Moacir, que é o primeiro cearense, o primeiro brasileiro, o primeiro americano. Certo? Então, havia nesse nacionalismo um americanismo, algumas vezes se manifestando. É o novo mundo. Então, o novo mundo compartilha de características comuns. E aí, no caso, ele exorta a América a se libertar da escravidão. Que essa escravidão, que esses escravos que são considerados riquezas, na verdade são nódoas, são manchas que humilham, que maculam o novo continente. Olha lá, vamos agora aí para o Castro Alves mais especificamente. Castro Alves é o nome de maior destaque na terceira geração. Sua poesia abolicionista, que lhe rendeu o epíteto de o poeta dos escravos, é dramática, expressiva, repleta de hipérboles e rica em sugestões visuais e sonoras, dotada de uma retórica inflamada e indignada contra a escravidão. Então, dentro dessa história de retórica inflamada e indignada com a escravidão, vem uma série de recursos expressivos, que a gente vai ver quando for ler os textos. Muitas apóstrofes, ó Deus, ó céus, ó mar, ó albatroz, muitas hipérboles, muitas onomatopeias. Então, a poesia abolicionista do Castro Alves é uma poesia muito imagética. Como os vestibulares gostam de dizer, é uma poesia muito plástica. Professor, o que quer dizer? Eu já vi isso em prova, é uma poesia muito plástica, é uma linguagem muito plástica e eu não entendi bem. Quais são as artes plásticas? Pintura e escultura. Pintura e escultura são artes plásticas. A literatura não é uma arte plástica. Então, uma pintura eu vejo, uma escultura eu vejo. Eu posso inclusive tocar. Não é permitido, mas a gente pode. A literatura não. Tudo tem que ser realizado por meio da imaginação. Quando eu digo que uma poesia é muito plástica, que a linguagem do autor é plástica, é porque ele constrói o cenário, ele descreve as coisas com uma riqueza sensorial tão grande que eu chego a sentir a coisa. Claro, através do exercício de imaginação. Então, de fato, a poesia do Castro Alves é uma poesia muito plástica, repleta de recursos sensoriais, sobretudo visuais e sonoros. Além da poesia sobre os escravos, o Castro Alves renovou o tema amoroso, retratando uma mulher mais sensual e dando destaque ao amor carnal numa visão mais erotizada do amor e da mulher. Lembra que no Álvares de Azevedo, a mulher amada não podia ser desejada. Amor e sexo não se confundiam. Era uma mulher inalcançável. No Gonçalves Dias, por conta do amor impossível, também um amor platônico, também um amor inalcançável. Aqui, finalmente, o amor se realiza fisicamente, carnalmente. Aqui, a mulher deixa de ser aquela casta, pura, virgem, angelical, divina, para ser uma mulher mais carnal, mais sensual, mais erotizada. E o amor e o sexo finalmente se confundem, finalmente, né, se encontram. Muitas vezes, por meio da inferência, a gente enxerga até que nem há um amor no sentido nós vamos nos casar e viver felizes para sempre. Muitas vezes, na poesia do Castro Alves, a gente vê que ele sugere amores fugazes, né? Amores daquelas paixões muito, muito intensas, mas que são efêmeras. Olha lá. Primeiro texto, o Adeus de Teresa. A vez primeira que eu fitei Teresa, como as plantas que arrasta a correnteza, a valsa nos levou nos giros seus. E amamos juntos, e depois na sala, adeus. Eu disse-lhe a tremer com a fala, e ela corando, envergonhada, murmurou-me adeus. Uma noite, entreabriu-se um reposteiro, e da alcova saía um cavaleiro, ainda beijando uma mulher sem véus. Era eu, era a pálida Teresa. Adeus, lhe disse, conservando-a presa,
e entre os beijos murmurou-me adeus. Passaram tempos, séculos de delírio, prazeres divinais, gozos do império, mas um dia volvi aos lares meus. Partindo eu disse, voltarei, descansa, e ela chorando mais que uma criança, ela em soluços murmurou-me adeus. Quando voltei, era o palácio em festa, e a voz dela e de um homem lá na orquestra preenchiam de amor o azul dos céus. Entrei, ela me olhou branca, surpresa. Foi a última vez que eu vi Teresa, e ela arquejando murmurou-me adeus. Veja, a poesia aí é cheia de lacunas que a gente precisa preencher por meio do processo de inferência. Como eu já disse em outras oportunidades, não há leitura sem inferência. Então, o que, que a gente pode inferir aí? Vamos construir a cena, vamos construir a narração, melhor dizendo. O lírico encontrou a Teresa num baile, valsou com ela. No romantismo, a valsa é tida como uma dança, a dança da sensualidade. Era no baile, era na valsa que os pretendentes iniciavam o seu cortejo amoroso, né? Aquele toque corpo com corpo ao sabor da música. Todo aquele ambiente da valsa era cercado de sensualidade. Se você lembrar de Memórias Póstumas de Brás Cubas, quando foi que o Brás decidiu que ia conquistar a Virgília num relacionamento adúltero, quando valsou com ela num baile. Então, em vários textos do romantismo, essa noção é sugerida, né, da sensualidade da valsa. Então, ele valsa com a Teresa, rola o clima, ele se despede dela dando-lhe o primeiro adeus. Adeus, eu disse a tremer com a fala, emocionado, olha a reticência. E ela, corando, murmurou-me adeus. Só que a gente percebe pela continuidade desse texto que esse adeus não é um adeus definitivo. Esse primeiro adeus é um até logo, até já, na verdade. Uma noite, entreabriu-se um reposteiro e da alcova saiu um cavaleiro ainda beijando uma mulher sem véus. Nós temos aí uma metáfora para a perda da virgindade. A mulher sem véu é a mulher que perdeu a virgindade. Então, o eu lírico dançou com a Teresa, rolou o clima, eles combinaram de se encontrar depois, ele dá um adeus, que é um até já. Vai ao quarto dela, os dois consumam esse amor, e ele dá um adeus, um segundo adeus. E ela, entre beijos, murmurou-me adeus. Esse adeus, esse segundo adeus, já é um até logo. O primeiro adeus é um até já, até daqui a pouco. O segundo adeus é um até logo. Por quê? Porque esses encontros amorosos vão se tornar frequentes. Passaram tempos, séculos de delírio, prazeres divinais, gozos do império. Então, eles passaram a ter um caso. Esses encontros amorosos se tornaram frequentes. Mas um dia volvi aos lares meus. Opa! Como assim um dia volvi aos lares meus? Quer dizer que esse eu lírico que estava tendo esse caso amoroso com a Teresa não morava na mesma região que ela. Precisou voltar para casa. Então eles não se tornaram namorados. Eles não estavam num namoro visando a um casamento. Era um esquema, era um caso. Olha como isso é evoluído. Se a gente comparar com a poesia romântica anterior do Castro Alves e do Gonçalves Dias. Partindo eu disse, voltarei, descansa. Ela chorando mais que uma criança, ela em soluços murmurou-me adeus. Esse terceiro adeus já é um até não sei quando. Eu estou indo, eu voltarei, mas eu não posso dizer quando. Quando voltei, era o palácio em festa, e a voz dela e de um homem lá na orquestra preenchiam de amor o azul dos céus. Entrei, ela me olhou branca, surpresa, foi a última vez que eu vi Teresa, e ela arquejando murmurou-me adeus. Ele vai embora, quando ele volta, ele percebe que a fila andou. A Teresa já tem um outro amante. E aí eles se encontram, há um novo adeus, porque não há mais lugar para ele na vida dela,
o lugar já foi ocupado. Ela não ficou esperando, como uma mocinha romântica, ingênua e apaixonada, que ele voltasse, sabe-se lá quando. A fila andou, amigo. E agora, este adeus é definitivo. Este adeus indica o rompimento final. Certo? Então, veja como é uma poesia que trata do tema do amor barra sexo de uma maneira evoluída para a época. Então, a mulher no Castro Alves é uma mulher mais ativa, é uma mulher mais sensual, é uma mulher que muitas vezes toma atitude dentro do processo amoroso. Diferente daquela mulher do Álvares de Azevedo, que muitas vezes estava dormindo. Era a mulher dormindo e o lírico ao pé dela contemplando-a. Porque quando ela acordava e se sensualizava, ele precisava se afastar com medo. Então, a perspectiva mudou completamente. Aqui nós temos um amor mais adulto. Certo? Olha a próxima. Boa noite. Boa noite, Maria. Eu vou-me embora. A lua nas janelas bate em cheio. Boa noite, Maria. É tarde, é tarde. Não me apertes assim contra teu seio. Boa noite. E tu dizes boa noite. Mas não digas assim por entre beijos. Não me digas descobrindo o peito, mar de amor, onde vagam os meus desejos. Julieta do céu, ouve, a calhandra já rumoreja o canto da matina. Tu dizes que eu menti? Pois foi mentira. Quem cantou foi teu hálito divina. Veja, a mulher ainda é idealizada, ainda é divinizada. Mas agora a realização do amor ganha um aspecto também carnal, não apenas ideal. Olha como é interessante esse poema. Boa noite, Maria, eu vou-me embora. Ora, por que ele vai embora? Se ele fosse casado com ela, se esse amor fosse purificado pela bênção do casamento, ele não precisava ir embora. Então, mais uma vez, não é um casal. São amantes. Boa noite, Maria, eu vou-me embora. A lua nas janelas bate em cheio. Então, ele está no quarto dela. A lua nas janelas bate em cheio, é alta noite, e ele precisa ir embora porque está tarde. E quando ele tenta ir embora, a Maria não deixa. E entra num processo de sedução para convencê-lo a ficar. Boa noite, Maria, é tarde. Não me apertes assim contra teu seio. Boa noite, e tu dizes, boa noite. Mas não me digas assim por entre beijos. Não me digas descobrindo o peito, mar de amor entre onde vagam os meus desejos. Então, a Maria, danadinha, sensualizando, seduzindo o eu lírico para convencê-lo a ficar a noite com ela. E convence. Julieta do céu, ouve a calhandra, já rumoreja o canto da matina. Amanheceu. Então, ele passou a noite no quarto da Maria, amante dele. Então, é esse o cenário amoroso, mais maduro, mais adulto, mais erótico, mais evoluído, que o Castro Alves apresenta na terceira geração do romantismo, certo? Bem diferente daquele que a gente viu na segunda geração e na primeira geração. Agora, o Castro Alves também morreu muito cedo. Ele morreu aos 24 anos, morreu também muito precocemente. E, diferente do Álvares de Azevedo, que era mais retraído, que era mais tímido, que viveu uma vida muito mais através da imaginação, o Castro Alves era um cara vivedor. Era aventureiro, era boêmio, era envolvido, muito envolvido no meio intelectual da época, muito namorador, vários dos seus casos ficaram famosos. Então era um cara que gastava a vida, vamos dizer assim, no bom sentido. Enquanto a gente vê o Álvares de Azevedo falando sobre os seus momentos no quarto, lendo e escrevendo, o Castro Alves estava no mundo. Mas pegou também tuberculose, uma doença mortal, uma doença que lhe corroeu a vida rapidamente e que o matou. E aí, nesse processo, ele lamentou a ameaça dessa morte precoce. Também escreveu o seu poema de morte. A gente leu na aula passada Lembranças de Morrer. E lembra que lá no Lembranças de Morrer, o Álvares de Azevedo
dizia que a vida era um fardo, que a vida era um pesadelo, que a vida era um tédio e que só ia levar de saudade o amor da mãe, do pai, dos poucos amigos que tinha e a ilusão de viver plenamente um amor. Então, lá no Álvaro de Azevedo, a gente tem aquela, vamos dizer assim, ambiguidade. Eu, por um lado, lamento que a morte vai me privar da possibilidade de viver um amor pleno, mas, por outro lado, essa morte vai me libertar deste fardo de viver. Aqui há essa lamentação. Então, a diferença entre lembrança de morrer e o mocidade morte é flagrante. Mocidade morte, Castro Alves. Ó, eu quero viver. Beber perfumes na flor silvestre que embalsama os ares. Ver minha alma adejar pelo infinito, qual branca vela na amplidão dos mares. No seio da mulher há tanto aroma, nos seus beijos de fogo há tanta vida. Árabe errante, vou dormir à tarde, à sombra fresca da palmeira erguida. Então, enquanto lá no Lembrança de Morrer você tem a vida taxada como dor, como tédio, como desterro, e a noção da mulher e do amor sempre associada ao sonho, aqui a gente tem de novo a ideia do erotismo, do amor como fogo que se consome, que se realiza, que se materializa carnalmente, e um sujeito, um eu lírico, que manifesta um gosto pela vida. Mas uma voz repete-me sombria, terás o sono sob a laje fria. Essa laje fria, obviamente, é a campa do caixão, né? É o túmulo. Morrer quando este mundo é um paraíso, e a alma um cisne de douradas plumas. Não, o seio da amante é um lago virgem, quero boiar à tona das espumas. Vem, formosa mulher, camélia pálida, que banhou de planta as alvoradas. Minha alma é a borboleta que espaneja o pó das asas lúcidas, douradas. E a mesma voz repete-me terrível, com gargalhar sarcástico. Impossível. Eu sinto em mim um borbulhado gênio. Vejo além um futuro radiante. Avante, brada-me o talento na alma, e o eco ao longe me repete. Avante. O futuro no seu seio, entre louros e bênçãos dorme a glória. Após, um nome no universo na alma, um nome escrito no panteão da história. Um cara que se sabia diferenciado, genial, que previa para si um futuro glorioso. E a mesma voz repete funerária, teu panteão, a pedra mortuária. E eu sei que vou morrer. Dentro em meu peito, um mal terrível me devora a vida. Triste arraveros que no fim da estrada só tem por braços uma cruz erguida. Sou cipreste, que ainda mesmo florido, sombra de morte no ramal encerra. Vivo, que vaga sobre o chão da morte, morto entre os vivos a vagar na terra. Triste, né? Eu particularmente acho mais triste um sujeito apaixonado pela vida, vivedor, ver-se morrendo precocemente lamentando essa morte, do que aquele tom de morbidez, de flerte com a morte do Álvaro de Azevedo. E aí vamos para a poesia abolicionista. Falamos aí da poesia amorosa, falamos da poesia com o tema da morte, vamos para a poesia abolicionista, que é a mais famosa, a mais cobrada nos vestibulares. Vamos começar com Tragédia no Lar. Leitor, se não tens desprezo de vir descer as senzalas, trocar tapetes e salas por um alcouce cruel, que o teu vestido bordado vem comigo, mas cuidado, não fique no chão manchado, no chão do imundo bordel, não venhas tu que achas triste, às vezes a própria festa, tu, grande, que nunca ouviste, senão gemidos da orquestra. Você sente um tom de desprezo pelo aquele sujeito classe média, burguês, elite, que vive numa bolha de privilégios, fechando os olhos, se alienando para os sofrimentos da escravidão, para o que ocorre na senzala. Tu, grande, que nunca ouviste senão gemidos da orquestra, por que despertar tua alma em sedas adormecida, esta excrescência da vida que ocultas com tanto esmero? Olha como é atual. Esses dias mesmo eu estava aí tretando no Twitter
e uma cidadã manifestando aquelas opiniões bem alienadas, bem idiotas, bem imbecis sobre aquelas pessoas mais pobres e que muitas vezes, por conta do abandono total do Estado, da ausência total de perspectiva, acabam, né, se envolvendo com algum tipo de criminalidade. Né? É aquela história do bandido bom é bandido morto. É aquela história, né, do fechar os olhos para um complexo quadro social, achar que tudo é branco e preto, esquecer dos próprios defeitos e apontar um dedo julgador exigindo sempre a pior punição. Enfim, meu tempo aqui hoje é curto, eu só tenho uma hora, então não dá para fazer nenhuma digressão mais longa. Mas é um poema nessa perspectiva bastante atual. O sujeito numa bolha de privilégios que ignora toda a pobreza, toda a miséria, toda a violência social que existe ao seu redor, porque de certa forma ele usufrui dela, ele tira vantagens dela. Eu falei na última aula sobre um documentário da Segunda Guerra. Recomendei que vocês assistissem um documentário da Segunda Guerra em cores no Netflix. E eu estava assistindo ontem o episódio que fala sobre o nazismo. Na verdade, todo o documentário fala do nazismo, mas sobre o Holocausto como política nazista. E uma pergunta que todo mundo se faz quando estuda esse assunto é: como é que os alemães, tão cultos, tão evoluídos, embarcaram naquelas teorias, aceitaram, acataram aquelas teorias e fecharam os olhos para o massacre de 6 milhões de pessoas em campos de concentração? E um dos especialistas diz: os alemães lucraram muito com essas perseguições. A partir do momento em que os judeus começaram a ser perseguidos, tiveram seus direitos retirados, foram demitidos, tiveram seus bens confiscados, quem lucrou com isso? A elite alemã. Então, a classe média alemã. Alguns alemães ganharam aqueles bens que foram confiscados. Alguns alemães ganharam aqueles cargos que foram retirados dos judeus. Então, quando a classe média alta alemã se viu sendo beneficiada pela perseguição aos judeus, fecharam os olhos e fingiam que não estavam vendo. Ah, o meu vizinho judeu cresceu comigo, de repente sumiu e deixou todas as suas coisas para trás e perdeu o cargo dele na universidade. Ah, mas o que me importa? Eu não vou nem perguntar o que que aconteceu e para onde ele foi, porque a gente, povo alemão, está ganhando com isso. Enfim. Atualíssimo nessa parte o poema, né? Por que despertar tua alma em sedas adormecida, esta excrescência da vida que ocultas com tanto esmero? O tom de desprezo irônico dele é tangível. E o coração, tredo lodo, fezes d'ânfora doirada, negra serpe, que enraivada morde a cauda, morde o dorso, e sangra às vezes piedade, e sangra às vezes remorso. Não venhas, esses que negam a esmola ao leproso, ao pobre, a luva branca do nobre, ó senhores, não mancheis. Os pés lá pisam lama, porém as frontes são puras, mas vós nas faces impuras tendes lodo e pus nos pés. Forte. Forte e, como eu disse, perfeitamente atual. Olha esse poema. Eu acho esse poema muito interessante. Porque, na maioria das vezes, na poesia abolicionista, o tom é esse. O tom é de indignação, o tom é de revolta, o tom é de desprezo pela escravidão. Nesse poema, ele abandona esse tom por um momento, porque ele vai unir o tema da escravidão ao tema do amor, ao tema do cortejo, da sensualidade. Deixa eu dar um jeito aqui de tomar um gole d'água, peraí. E é muito interessante esse poema, por quê? Porque, de certa forma, ele rompe um paradigma. Ele dá um protagonismo à mulher negra na perspectiva amorosa. A gente cansou de ver que a mulher amada, a mulher digna de ser amada pelo sujeito
no romantismo é idealizada ao extremo. E que mulher é essa? É branca. Isso era tão forte que no escravizado do Bernardo Guimarães, a escrava é branca. Ele quer escrever uma obra sobre o tema da escravidão, ele quer escrever uma obra para denunciar a escravidão e de alguma maneira se engajar na campanha abolicionista, mas ele sabe que se ele colocar a protagonista dele negra, ele não vai gerar empatia por parte das leitoras. As leitoras não vão se identificar com a heroína negra. Então, ele dá um jeito, ele cria um artifício narrativo para que a escrava Isaura seja branca. Ela, sendo branca, ela desperta a empatia na leitora. E aí, de uma maneira bem tangencial, a leitora vai entender que a escravidão é um problema. Essa é a esperança do Bernardo Guimarães. Aqui não. Aqui ele dá protagonismo à mucama. Maria, onde vais à tardezinha, mucama tão bonitinha, morena flor do sertão? A grama um beijo te furta, por baixo da saia curta que a perna te esconde em vão. Mimosa flor das escravas, o bando das rolas bravas voou com medo de ti. Levas hoje algum segredo, pois te voltaste com medo ao grito do bem-te-vi. Serão amores deveras? Ah, quem dessas primaveras pudesse a flor apanhar e contigo ao tom da aragem sonhar na rede selvagem à sombra do azul palmar. Bem feliz quem na viola te ouvisse a moda espanhola da lua ao frouxo clarão, com a luz dos astros por sírios, por leito um leito de lírios e por tenda a solidão. Então é um eu lírico que corteja, que almeja uma relação amorosa com a mucama. Então é também uma quebra de paradigma, de certa forma. Mas falar de Castro Alves é falar do navio negreiro. Como eu disse lá na primeira aula, os meus dois poemas preferidos do romantismo é o Ijuca Pirama e o Navio Negreiro. São dois poemas mais longos, são dois poemas que em situações normais, em condições normais de temperatura e pressão, a gente leria em sala, eu traria o PDF e a gente leria em sala. A gente não pôde ler o Ijuca Pirama, não vamos poder ler o Navio Negreiro na íntegra. Mas eu separei alguns trechos. Então, alguns cantos do Navio Negreiro eu separei aqui para a gente ler. E aí eu espero que vocês percebam exatamente aquilo que eu apontei. O tom exaltado, a retórica inflamada, a poesia muito plástica, porque muito rica em recursos sensoriais, sobretudo visuais e sonoros. Visuais. Então, quase uma sinestesia esse apontamento aqui, Vamos lá. Olha o canto 4, que é o canto em que ele descreve o navio negreiro, Como era a trajetória dos escravos no navio. Era um sonho dantesco, o tombadilho que dá luzernas a vermelho brilho em sangue a se banhar. Tinir de ferros, olha a onomatopeia, tinir de ferros, você quase escuta o som das correntes batendo umas nas outras. Tinir de ferros, estalar de açoite, legiões de homens negros como a noite horrendos a dançar. Negras mulheres suspendendo as tetas, magras crianças cujas bocas pretas regam o sangue das mães. Outras moças mais nuas e espantadas no turbilhão de espectros arrastadas em ânsia e mágoas vãs. E ri-se a orquestra irônica estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doidas espirais. Se o velho arqueja, se no chão resvala, ouvem-se gritos, o chicote estala e voam mais e mais. Presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança ali. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que martírios embrutece, cantando geme e ri. No entanto, o capitão manda a manobra, e após, fitando o céu que se desdobra tão puro sobre o mar, diz, do fumo entre os densos nevoeiros, vibrai rijo chicote marinheiros, fazei-os mais dançar. E ri-se a orquestra irônica estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doidas espirais. Qual um sonho dantesco, as sobras voam, gritos, ais, maldições, preces ressoam, e ri-se Satanás. Olha como é forte, olha como é pesado, olha como ele consegue criar
um clima angustiante ao descrever a violência sofrida pelos escravos, o estado degradante dos escravos na trajetória do navio negreiro. E aí, no canto 5, ele vai falar, ele vai voltar ao momento anterior, aquele descrito no porão. Naquele momento, no canto 4, ele está mostrando como era a situação degradante dos escravos no navio porão. Mas antes disso, como eles chegaram até ali? Lá nas areias infindas das palmeiras no país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, quando a virgem na cabana cisma da noite nos véus. Adeus, ó choça do monte, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Depois, o areal extenso, depois o oceano de pó, depois, no horizonte imenso, desertos, desertos só. E a fome, o cansaço, a sede, ai, quanto infeliz que cede e cai para não mais se erguer. Vaga um lugar na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem a serra leoa, a guerra a caça ao leão, o sono dormido à toa sob as tendas da amplidão. Hoje o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar. E o sono sempre cortado pelo arranco de um finado e o baque de um corpo ao mar. Ontem plena liberdade, a vontade por poder. Hoje, cúmulo de maldade, nem são livres para morrer. Prende-os à mesma corrente, férrea, lúgubre serpente nas ruscas da escravidão. E assim, zombando da morte, dança lúgubre coorte ao som do açoite e risão. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se eu deliro ou se é verdade tanto horror perante os céus? Ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas, do teu manto este borrão, astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os ares, tufão. Então ele convoca o mar, o tufão, para acabar com o tráfico de escravos. Uma vez que Deus, de alguma maneira, permite que aquilo aconteça. E aí no último canto, ele vai responsabilizar diretamente a pátria brasileira por esse crime. Mostrando que a escravidão é uma mácula moral na história da pátria. Ok? Tá aí, ó, canto 6. Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e covardia e deixa transformar-se nessa festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta? Silêncio, musa, chora, e chora tanto que o pavilhão se lave no teu pranto. Aure verde pendão de minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança. Estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Tu, que da liberdade após a guerra foste hasteado dos heróis na lança, antes te houveste roto na batalha, que servires de um povo de mortalha. É a bandeira brasileira servindo de mortalha ao povo africano. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigimundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas, como um íris no pélago profundo. Mas é infâmia demais. Da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Então, é incrível o navio negreiro, é forte. Todo ano eu leio esse poema, todo ano eu fico arrepiado lendo esse poema. Então, leiam o navio negreiro na íntegra aí em casa, como eu espero que vocês tenham lido o Ijuca Pirama. E aí, galera, olha lá, né, mais um quadro da época, não da época do Castro Alves, né, o Debré e o Rugendas não são contemporâneos aí do Castro Alves, mas que retratam, né, algumas dessas condições. E aí nós temos uma música do Rapa, todo camburão tem um pouco de navio negreiro. Tudo começou quando a gente conversava naquela esquina ali,
de frente àquela praça, veio os homens e nos pararam. Documento, por favor. Então a gente apresentou, mas eles não paravam. Qual é, negão? Qual é, negão? O que está pegando? Qual é, negão? Qual é, negão? É mole de ver. Quem qualquer dura, o tempo passa mais lento para o negão. Quem segurava com força a chibata, agora usa farda, engatilha a macaca. Escolhe sempre o primeiro negro para passar na revista. Para passar na revista. Todo camburão tem um pouco de navio negreiro. E tem. E tem porque a gente sabe que a polícia militar pratica um genocídio nas favelas brasileiras. Que 75% dos assassinados no Brasil são negros. Olha aí, notícia do final do ano passado. Números de negros assassinados bate recorde. Foram 49 mil em 2017. Os dados foram levantados pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, IPEA, e pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, com base em informações do Sistema de Informações sobre Mortalidade do Ministério da Saúde. Levantamento do Atlas da Violência, publicado no fim da manhã desta quarta-feira. O Atlas foi publicado em 2019, mas colheu dados sobre os anos anteriores. Aponta para um agravamento da desigualdade racial nos indicadores de violência letal no Brasil. Em 2017, cerca de 75,5% das vítimas de assassinato eram indivíduos negros. E aí você acha que se em 2017 o número cresceu e chegou a 75%, nesses dois últimos anos, com esse novo governo, qual foi o resultado? Só piora. E aí chegamos novamente àquela ideia, né, do bandido bom é bandido morto, desde que seja um preto, pobre, favelado, que ameaça roubar meu celular na rua. Se for um branquinho engravatado, desviando milhões ou sonegando imposto, aí não, aí é doutor. Doutor, né, patrão. Então, está aí a cor dos homicídios no Brasil. E em 2019, o Castro Alves, ele de fato merece alguma reverência por ter se envolvido na campanha abolicionista, por ter feito poesias tão fortes, tão emocionantes, tão poderosas ainda hoje, que nos emocionam, né, ainda hoje. Lá no modernismo, ele vai ser ironizado, de certa forma, dentro daquela revisão crítica do nosso passado cultural que os modernistas vão empreender. Sim, o Castro Alves merece reverência pela sua poesia abolicionista, mas ainda era um privilegiado tomando a voz para falar em nome dos negros. A gente sabe que o cânone literário brasileiro calou os negros durante séculos. Contemporâneo do Castro Alves, nós tínhamos o... Ai, que droga. Luiz Gama, que esse era negro. Era negro, foi vendido pelo pai como escravo, se libertou, se educou, alfabetizado, conseguiu reunir os documentos que provavam que ele era um homem livre, e depois trabalhou como rábula. O que é um rábula? É um advogado autodidata, que não é formado. E como rábula, atuou para libertar diversos escravos no Brasil. Trabalhou também na imprensa e foi poeta. Um poeta negro, falando sobre o tema da escravidão, foi calado pelo cânone literário, passou mais de um século esquecido. O Castro Alves sempre foi reverenciado. A gente lembra do Lima Barreto, a gente lembra do Cruz e Souza, autores negros que também trabalharam o tema da desigualdade racial, do preconceito, e que também foram calados pelo cânone. Então, só a partir da década de 50, 60... que autores negros começaram a, com sua própria voz, denunciar as agruras do preconceito, a permanência da desigualdade racial e do preconceito no Brasil. Começa esse movimento, de certa forma, com a Maria Carolina de Jesus, no quarto de despejo, uma catadora de lixo,
que escreveu nos seus diários a vida sofrida que levava, a vida miserável que levava de mãe solteira, de negra, de pobre, vivendo numa favela e catando lixo para sobreviver e criar os filhos. Mas esse movimento só se consolida a partir da década de 70, quando o Cuti começa a publicar os Cadernos Negros. Como autores negros não ganhavam espaço na mídia tradicional para publicar suas obras, o Cuti negro, em formato, vamos dizer assim, colaborativo, começou a reunir autores negros para publicar obras desses autores. Então nasceram os Cadernos Negros. Todo ano saía um volume dos Cadernos Negros. O primeiro ano de poesia, o segundo ano de conto, o terceiro ano de poesia, o quarto de conto. Só autores negros, com as suas próprias vozes, falando sobre as dificuldades de ser negro num país tão racista, com uma herança escravocrata tão grande, mas também enfatizando o orgulho de ser negro e de pertencer a uma raça tão forte que passou por tanta coisa de cabeça erguida. Olha aí um exemplo de um poema do Cuti. Cravos vitais. Escrevo a palavra escravo e cravo sem medo o termo escravizado em parte do meu passado. Criei com meu sangue meus quilombos. Crivei de liberdade o bucho da morte e cravei para sempre em meu presente a crença na vida. Continuidade. Tição. Teus olhos esbugalhados ao brilho mais liberado do sangue coagulado no corpo da escravidão. Anseiam libertação no passo da nova vida, na ida à competição. Tição que acende o grito no rio do novo negro, de alma e de coração. Couraça de sofrimento em busca do pensamento, de ser na integração fogo vivo no terreiro. À noite sem cativeiro, nas cheias da hesitação. Do olhar amarelo-branco, com cerne esbugalhado, guloso de liberdade. Então, é um negro falando com a sua própria voz sobre, né, todo esse passado que ele carrega dentro de si, manifestado na cor de pele. E aí, em 2019, para a gente terminar, a Mangueira ganhou o carnaval, né, com um samba também muito forte, homenageando personagens, sobretudo os negros e vítimas de violência. Olha aí o samba enredo da Mangueira em 2019. História para ninar gente grande. Mangueira, tira a poeira dos porões, ou abre alas para os teus heróis de barracões, do Brasil que se faz um país de lecis, jamelões. São verde e rosa as multidões. Brasil, meu nego, deixa eu te contar a história que a história não conta, o avesso do mesmo lugar. Na luta que a gente se encontra, Brasil, meu dengo, a Mangueira chegou com versos que o livro apagou. Desde 1500 tem mais invasão do que descobrimento. Tem sangue retinto pisado atrás de heróis, do herói emoldurado. Mulheres, tamoios, mulatos. Eu quero um país que não está no retrato. Brasil, teu nome é Dandara e a tua cara é de Cariri. Não veio do céu, nem das mãos de Isabel. A liberdade é um dragão no mar de Aracati. Salve os caboclos de julho, quem foi de aço nos anos de chumbo. Brasil chegou a vez de ouvir as Marias, Marins, Marielles, Malês. Então, observar essa trajetória da literatura sobre o tema da negritude é muito interessante no Brasil. A gente passa pelo Castro Alves, a gente passa pelo Machado de Assis, a gente passa pelo Cruz e Souza, pelo Lima Barreto, pelo Jorge Lima, até chegar, de fato, em autores negros, manifestando o orgulho de ser negro. Porque o Machado nunca manifestou esse orgulho de ser negro explicitamente e trabalhou o tema da escravidão de maneira bem irônica e tangencial, às vezes, como a gente sabe que ele fez. E talvez se ele tivesse sido mais panfletário, se ele tivesse cantado o tema da escravidão de maneira mais direta, não teria se tornado o Machado de Assis se tornou, não teria tido todo o espaço que teve. Então, o que a gente vê é a literatura, muitas vezes, escalando autores negros que
que trabalharam o tema da escravidão de maneira mais explícita. Só a partir da metade do século passado é que essa realidade começou a mudar. Ainda não mudou radicalmente. De fato, atores negros ainda não têm a representatividade no cinema, na televisão, no teatro, na literatura, que deveriam ter, uma vez que o Brasil é um país majoritariamente negro. Ok? Então, meu tempo acabou. Eu tinha separado alguns exercícios para a gente fazer juntos, mas não tem problema. Não deu tempo, vocês vão receber mais tarde o material com o bloco de exercícios dessa geração. Ok? Então, vocês tinham os exercícios da segunda geração para fazer, fizeram ao longo da semana, agora vão ter os exercícios da terceira geração e a gente encerra o romantismo. Beleza? Não sei o que vocês acharam dessa nova experiência, espero que tenham gostado. A gente se fala no WhatsApp. Valeu, abraço.